ao swing do GD. Mas ela veio me xingando, enchendo o saco, perguntando quem é essa perua aí. Mas peraí, mas peraí, você não paga as minhas contas, já não é da sua conta, o que é que eu tô fazendo aqui? Mas mesmo assim, vou te explicar. O nome dela é Jennifer. Eu encontrei ela no Tinder. Não é minha namorada, mas poderia ser. O nome dela é Jennifer. Eu encontrei ela no Tinder. Mas ela faz umas paradas que eu não faço com você. Welcome to San Andreas, I'm CJ from Grove Street. Landed the heinous gangbangers in cold heat. And Los Santos neighbors get no sleep. Beefing with anybody, competing even police. Salve, salve torcedores alvinegros. Tudo bem? Sim, meus amigos, na sua primeira partida em 2019, o Vozão conseguiu cumprir seu principal objetivo. Iludir o torcedor. Eu ouvi Libertadores. Nada mais nada menos que um 5-0 com direito a 2 gols do Menino Bueno e pintura do nosso querido Baxola. Que dia, meus amigos, uma estreia a ser lembrada. Não queria estar iludido, mas infelizmente, já tô pesquisando o preço das passagens para Tóquio. O adversário dessa noite foi o seu pau na correia, vulgo Bolívia querida, e o Vozão não esperou, e sem dó nem piedade, enfiou logo 5 no time de Maranhão. Me ilude mais que tá pouco, começando 2019 de pé direito, o narrador falava será eu só ouvi a Juventus. Tão deixando a gente sonhar. Vamos para os gols, dessa partida que misturou ousadia e hostilidade em campo. E o primeiro gol da partida saiu dos pés da melhor contratação da temporada do Ceará, Felipe Baxola. Juninho Ezcedex enfiou a bola para Baxola, que limpou o marcador e emendou um chutaço bonito pra caralho direto no gol. Que golaço, meus amigos. Baxola é minha religião. O cara entortou a coluna do marcador e mandou essa lapada lá onde a coruja dorme. Baitola joga demais. Meus olhos se encheram de alegria nesse momento. O cara voltou com tudo e ainda deu um tranco no zagueiro do seu pau na correia. Incrível. Fantástico. Fabuloso. Perfeito. Parabéns. Será 1-0. Assim acabou o primeiro tempo. O segundo tempo prometia demais, e isso foi logo provado quando aos 7 minutos Samuel Xavier cruzou e Vitor Feijão marcou para o Newcastle do Sertão. Vitor Feijão, vulgo de bala de chocolate. Essa feijoada tá fazendo efeito. Já vi gol de placa, de bicicleta, mas de feijão é a primeira vez. Moleque tropeiro, joga muita bola. E poucos instantes depois, Vitor Feijão chegou livre na área, chutou no gol, e o bandeirinha Vesgo marcou o impedimento. Lamentável. Aos 17 minutos, Edinho lançou para Ricardo Iniesta, que não perdoou e mandou a bola entre as pernas do goleiro para delírio do torcedor presente no estádio. 3-0 para o Alvinegro de Porangaba Sul. Então aos 43 minutos o milagre aconteceu. Bueno recebe a bola, sai de cara a cara com o goleiro e manda a bola no cantinho, sem chances. É isso mesmo que você ouviu, Ricardo Bueno. Podem acreditar no que acabou de acontecer, é muita emoção para meu pobre coração alvinegro. Quem criticou vai ser devidamente cobrado. Um mito, uma lenda, um deus do futebol, Buenômeno, fazendo gol, eu vi. Não é todo dia que o Buenotelli faz um gol. Na verdade ele nunca faz. Que momento, meus amigos. No finzinho do jogo, no apagar das luzes, o menino Rick Mbappé deu uma linda caneta no goleiro do seu pau na correia e cruzou para Ricardo Buenotelli marcar. Nesse momento minha pressão caiu e eu desmaiei no estádio, é muita emoção. Graças a Deus, eu nunca critiquei esse jogador maravilhoso. Pintou o artilheiro da Copa do Nordeste e da bagaça toda. Que alegria eu poder ver esse gênio jogar. Glória. Glória. Aleluia.
É pra glorificar de pé a igreja. Bueno é foda, o resto é moda. Quem precisa de Arthur, quando se tem Ricardeus Bueno? Isso mesmo, ninguém. E que caneta maravilhosa do Rick. O goleiro tá até agora procurando a bola. Novo Mbappé alvinegro. E foi isso aí, galera, espero que tenha gostado da narração. Entreguem as taças, esse time vai ganhar tudo esse ano. Rumo ao bi da Lampions Liga e muito mais. Me ilude, vozão, que eu tô gostando. Deixe o seu joinha para ajudar e se inscreva no canal. Deu muito trabalho. Não esqueça de mostrar pros parceiros e coleguinhas. É nós. Valeu! Ela vai subir, ela vai descer, ela vai sentar pro Mbappé. Mbappé. Ela vai subir, ela vai descer, ela vai sentar pro Mbappé.